Fala galera, vou falar rapidinho aqui da nova aquisição aqui do meu board, que é esse pedalzinho aqui, que é o compressor mini da JHS. Ele é um pedal lançado recentemente. E aí eu vou fazer alguns sons rápidos aqui, para esse review não ficar longo. Eu não achei nenhum material desse cara aqui em português, por isso que eu decidi fazer esse vídeo, tá? Vamos lá, vou tirar aqui as coisas que eu uso no meu dia a dia de ambiência, tá? Eu vou desligar o meu reverb. Dentro da HX Stomp só vai estar ligados os amplificadores. Vou desligar aqui o reverb, só tem ampli e um reverb pequenininho nela. Vou desligar também o drive, né? Então agora tá passando por aqui, mas está tudo desligado. A única coisa ligada aqui é uma simulação de um Vox aqui dentro da HX Stomp. Então o som sem o pedal vai ser esse daqui. Guitarra bem sequinha. Dá mais volume. E o que é bacana desse pedal, cara? Primeiro que ele tem um controle de volume, um controle de compressão e tem um controle de blend. O que seria esse blend? Esse blend é você injetar o seu som clean, seu som limpo, junto do som comprimido. Ah, e qual é a vantagem? A vantagem é você ganhar dinâmica, né? Porque o compressor ele tira a dinâmica da guitarra e conforme você vai colocando o blend, você continua mantendo o volume, o sustainer do compressor e vai trazendo de volta a dinâmica que os pedais do compressor tiram, né? E uma coisa também bem bacana desse pedal é que ele quase não injeta ruído, cara. Se comparar com a SP Compressor, o Dynacomp Mini, que são os concorrentes dele, o Vamperigo Mini, ele vai injetar assim 80% menos ruído que esses outros pedais. Então esse é o som comprimido. Você vê que mudou bastante, né, cara? E aí eu vou deixar a compressão máxima e vou tirar aqui o blend pra gente ver esse som aqui sem... Vamos ver esse som aqui sem o que eu falei, né, da dinâmica. Então esse é o som realmente comprimido, sem a mistura do clean, né? Você sente bem, né, aquele corte do compressor, né? E aí a gente começa a colocar a dinâmica, né? Ó. Vou colocar aqui na metade e você vê, ó. Eu sinto que ele mexe um pouquinho no ataque também, né? Ele corta um pouquinho do ataque para trazer a dinâmica, né? E aí, cara, quando você mete um reverbzinho e traz um primeiro estágio aqui, você já vê que seu som muda bastante com ele, né? Você vê que muda muito, muito mesmo. E assim, a minha regulagem favorita, né, é um pouquinho acima da metade. E colocando aqui o controle de blend um pouquinho, porque eu gosto dessa sensação comprimida, né? E é assim que soa com esse primeiro estágio. Eu estou usando aqui uma Telecaster American Standard, corpo em Ash, e os captadores são custom shop de fábrica. Cara, eu estou usando aqui o captador do braço, tá? Se eu colocar um delayzinho aqui, você vai ver que o som fica bem cremoso, bem gostoso, cara. Se eu tirar a compressão, você vê como fica mais seco. Assim, depois você começa a acostumar com esse som dele,
quando você tira ele, é como se tivesse algum cabo com defeito, alguma coisa faltando, cara. Você estranha mesmo, você chega a pensar que tem algum cabo realmente com defeito, porque muda, né, ó. Aquela sensação como se você tivesse girado o knob de volume para trás ou tone, não sei. Quando você joga ele, você sente que o sinal chega valendo. O som muda bastante mesmo, cara. E o bacana desse pedal que eu achei, cara, ele que geralmente esses pedais de compressor, ele combina no som limpo e ele combina com o primeiro estágio. Mas quando você começa a jogar os outros estágios de drive, ele começa a não ficar legal. O que não é o caso aqui, cara. Por exemplo, eu vou usar agora no meu segundo canal aqui, eu estou usando o canal 2 do Morning Glory, né? E você vai ver que ele também soa bacana. Deixa eu baixar um pouquinho o volume. Você vê que a tela ela começa a gritar já com esse. Aqui, cara, eu já tô ligando esses dois pedais juntos e você vê que ele ainda casa, cara. E ainda responde. Aqui eu já é o meu. Não é o terceiro, é o quarto estágio de drive que eu tenho aqui nesse board. Que é o Angry Charlie, é um pedal nervoso, cara. E você vê que ele também casa, cara. Aqui eu já tô mudando pro captador da ponte para fazer base, né? Botar um delayzinho de solo. Interessante notar que eu tô usando uma guitarra com captadores single coil, né, cara? São single coils, então ela tá falando valendo, né? Até para um estágio de solo em que eu ligo esse pedal junto com esse, ele também vem. O que acendeu aqui na HX, isso aqui, cara, é um bloco de volume para o meu estágio de solo ter mais volume. Não muda nada no timbre, né? Então aqui, ó. Galera, eu não fico apertando nos pedais porque eu tô com a controladora, tá tudo ligado nela, então com um clique, né, eu chamo tudo. No caso do de solo aqui, eu chamo o volume, eu chamo esses dois ligados, enfim. Mas a ideia aqui, cara, falando desse compressor, eu gostei demais do pedal. Pesquisei muito, lá na gringa a galera fala muito bem dele. E eu achei que ele casou demais com o meu setup aqui, com o meu som, cara. Casou muito mesmo. Tanto para sons mais limpos, tanto para som com muita ambiência, eu toco na igreja, então ele casa. Um chorus também, ele fica legal com chorus, cara. Você vê como o som muda se eu tirar ele, ó, mesmo com todos esses efeitos. Como o som ficou sequinho, cara. Então às vezes o compressor parece uma coisa pequena, cara, mas se você vê que ele muda mesmo o seu som, ó. Olha a diferença, cara. Então ele jogou meu som lá pra cima, cara, lá pra cima mesmo. E é um pedal hoje que eu não fico sem ele no board, cara. É um pedal, cara, que
Se eu jogar o POG, ele vai casar também. Aquele som lá da Aline Barros, né, cara? Então você vê que ele é um pedal, cara, que para o meu board, para o que eu tô fazendo aqui, cara, tá muito, muito massa. E é isso aí. Eu queria que vocês aí deixassem aí se há necessidade de fazer um review excluindo tudo isso aqui, pegando o pedalzinho sozinho e colocando ele lá. Mas eu acho que eu comecei o vídeo assim, né, cara? Eu comecei o vídeo aqui desligando o que eu tenho ligado e deixando apenas a compressão, né, ó. Que quando eu desligo esse cara, ó. Pra quem gosta de Pra quem gosta desse som bem seco, cara, ele vai casar também demais. Então é isso aí, galera. Vou voltar pro meu presetzinho aqui. E você vê que fica demais, né, cara? Esse primeiro estágio e